falou Fabardinho, servido ao novo vídeo da Era do Espaço. Com Venom. Come pão, Feno. Ok. Lembra-se que... Venom, no último episódio... Obrigado. Com manteiga, é tão bom. No último episódio ele estava a falar e ele ainda continua a resmungar. Ele é muito chato, eu vou matar ele, velho. Estou todo aqui com uma espadada na cabeça dele. Eu quero agradecer a todos aqueles que têm apoiado. Muito obrigado a vocês, vocês são lindos. Continuem a esmagar o que se tem com a testa. Estamos quase a chegar ao final, pessoal. Assim? É muito importante mesmo, com a testa mesmo, exato. Obrigado mesmo. E quem ganhou, Venom? Nós pedimos no último episódio qual devia ser o castigo. Foi o botão do meio. Yeah. Porque muitos disseram que no meio é que está a virtude. É uma coisa que se diz em Portugal. Eu não conheci, mas é interessante. Bora lá. 3, 2, 1. Plup. Really? A sério? No. I admire your self-sacrifice. No. And I shall make note that it was your first choice. Ah, eu já percebi, Venom. Nós tínhamos que matar ou da direita, ou da esquerda, ou então sacrificar-nos a nós mesmos. It takes all the fun. Ah, tá. Ou seja, o meio era sacrificar. Estas coisas que nós nos matássemos. Sem querer, eu acho que já sabiam disso, hein, Feno. Ok, exato. Ou seja, nós devemos matar o Benny, ó. Ou matar a Ollis. Ah, agora apareceu. Mas antes estava o nome deles aqui, não. Não estava, não. Eu acho que nós não podemos matar a Ollis. Vamos matar o Benny. Pode ser? Mas se a gente se matar, a gente não acontece nada, é isso? Eu acho que não dá, não. Então vamos matar o Benny. Yeah, eu voto em matar o Benny. Matar o Benny também. O que é que vocês dizem, pessoal? Digam aí nos comentários quem é que vocês tinham escolhido. Eu acho que nós vamos Benny. Bora. Ah, ai, meu Deus. Já foi. Então escolhe sacrificar o inocente. Yeah. É muito mal, velho. Ela não é uma rapariga, é uma senhora, quero dizer, né? Eu suponho que nós somos iguais, tu e eu. Precisamos ser fortes para renascer as nossas sociedades. Vamos ver se isso é verdade. Agora para uma morte trágica, para um cobarde inocente. Oh, vou matar ele, sua focada! Oh, meu Deus! A água está a subir! Produtor, faz alguma coisa! Morreu! Nunca te esqueceremos, Benny! Tchau, Benny! Okay, já... do que nós! Como é que ele se chamava mesmo? Estou a brincar. Nós nunca esqueceremos do Benny. Isso é uma lágrima no teu olho. Que tocante. Apenas lembra-te, tu fizeste isto. Foste tu, Benny, eu não sei de nada. Quem fez foi o general maldito, esse que ele quer botar a gente como vilão. Exato, é mesmo. Vamos matá-lo. Está na hora de ir. Então eu tenho um planeta, eu tenho um planeta para conquistar, está ele a dizer. Está bem, nós podemos matar-te agora, pode ser. É, se eu te ponho as mãos, meu... Por isso, vou fazer a tua morte rápida. Ai, não! Onde não! Sair, Feno? Onde olha, sair? Já dá para sair? Não dá. Ele está a afogar-nos, a morte lenta. Deixa, se subir mais uma água, dá para a gente sair. Ai, agora dá! Ok. Vamos, Feno. Ui, não dá, não, nada. Tá fechado, isto é vidro, basicamente. É vidro, coisa invisível. Não! Ah, tá. Oli, ajuda-nos! Oli, tens que nos ajudar! Não! É, olha, deixa tu viver, maldita! Ai, meu Deus, também vai nos matar mesmo! Okay. Ele vai matar-nos! Será que aquela cerca vai cair de alguma forma? Tem que ir. Eu não acredito que a gente vai morrer. Nós vamos morrer da forma mais lenta. Pessoal, nós adoramos-vos! Não esqueçam isso nunca. Ok, subir mais dois já era, gente, Feno. Eu não sei o que é que nós podemos fazer, agora vai encher. Mais e agora? Um já era. E agora? Já era. Nós vamos morrer mesmo. Será que nós temos que matar-nos? Eu vou ajudar-te, Ben, a me matar. Ah! Olha, saímos! Ah! O rei! Ele salvou-nos! Só que eu queria ter chegado mais cedo. O Benny poderia ainda estar vivo. Está ela a dizer. Isto é só lágrimas, Venom, neste filme. Mas nós temos que continuar. O Ivoran vai destruir a nossa transmissão. Ok. Caraca, quem é esse rei? Este rei é tipo o produtor, eu acho. Ele é o que manda aqui. Mas ouvi dizer que ele pretende conquistar a Terra. Ele tem uma técnica qualquer. Ok, o que é que nós fazemos então? Rápido! Precisamos pará-lo antes que seja tarde demais. Ah, maldito!
Quem foi? Eu tava escondido, então, tô... aqui do meu, ao meu pé. Nós temos que movimentar-nos rápido. Ok, tira a capitã de lá dentro. Ele vai tirar a capitã e nós temos que impedir que ele chegue à nave. Oh, episódio 4. Pão e circos. Pão, pão, pão. Okay. Por isso que nós começamos o episódio com pão, Pedro. Tá vendo? Exatamente. Gosto de bacalhau? Tem um baú cheio deles. Exatamente. Pão, como é que é a melhor comida, pessoal? É com manteiga ou com fiambre? Digam aí. Com manteiga é tão bom. Pão, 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 pão. Com fiambre ainda é melhor. E agora? Nós temos que entrar dentro do Leviathan. Isto é a nave dele. Venom, olha aqui a espada dele. Esta é a espada Venérea. Madeira? Parece uma espada de madeira? Sei lá, uma espada vermelha, diferente. Não é vermelha, é assim uma espada com sharpness 2, é mais forte. Não é nada. Aham. Ok, temos aqui a nave, talvez seja para entrar na nave, Venom. Ai, não, os bichinhos me param de me matar, viu? Ah, não morras, Venom. Vou correndo então. É para ir para a nave? Eu vou tentar ir por aqui, sim. Eu acho que eu consigo chegar aí. Oh, não! Ok, morri na queda, uau. Ok, consegui, estou aqui, Venom. Boa, yeah! Boa, cuidado para não caíres. Ok, vou matar neles, ótimo. É aqui, Venom, está aqui o botão. Queres que eu clique nele? Yep, yep, força nisso. Yeah. Oh, eu tenho que clicar também. Ok, ah, tens que me... Oh. Tu consegues saltar, okay. Venom? Já soltei. Ok. Vou subir a rampinha. Está aqui uns soldados, mas agora é bem menos, bem mais fracos. Ok. Ok, checkpoints. Isso aqui é o quê? Ah, bem, tem que ir para baixo, né? Não vale a pena apertar de... Exato. Ok. E... Tenta quebrar os computadores, cara. Yeah, eu perdi. Ok, bora lá. Tua cabeça é enorme. Oh. Nossa, o que houve? Ah, abrimos a porta. Era um género de um checkpoint. A sério? Eu pensava que isto era tipo uma nave importantíssima, mas parece-nos voltar, Venom. Ah, vem para aqui, Venom. Vem para aqui. Ok. Estás aqui perto de mim? Sim, estou atrás de ti. Okay. Ao pé de ti. Ao pé do mar. Okay. Caraca, será que temos que ir para onde? Agora é para ali, Venom. Aquela porta abriu, estava fechada ali. Ok. Ok. Vamos ser rápidos agora. Nope. Ai, meu Deus, vou morrer. Olha para aquilo! Quê? Uou! Já viste este castelo? Olha lá o que é aí. É uma nave espacial gigante. É lindo! Aham. Assim, tipo, tem uma curva que é impossível no Minecraft, né? Sim, é. Os efeitos que eles fizeram ficou bem bacana. Aham. Uhum. Ok. Preciso comer peixe, Venom. Isso é uma nave mesmo? Isso é um pé da nave? Isso é uma nave qualquer, sim. Eu suponho. Nossa, são quatro pés. Ok, nós devemos ter que ir pelo gelo, ou seja, a entrada deve ser ali, Venom. Ali ao fundo. Temos que ir pela neve, se você quer brincar na neve. Esta música está muito enigmática, uau. Ok, temos que ir por aqui, exato. Ok. Ah, tem, exato, tem o gelo no chão traçando o nosso caminho. É isso. E olha, tem um bloco de ouro lá embaixo, eu reconheço o ouro à distância. À distância. Tá aqui! Uou! Venom, isto é lindo. A sério, tipo, lembra das construções do BT Craft? Isto é. Caraca! Tipo, meu Deus, olha para ali para cima! Ok. Para transportador. Oh. Uou! Estamos cada vez mais alto. Bom trabalho, meu amigo! Estás dentro da nave. Trabalhaste bem. Tens de mexer rápido. O Leviathan vai sair daqui. Okay. Temos que destruir, acho eu. Ah, temos que ir à ponte de controle, Venom. O ponto de controle? É tipo a ponte onde há o controle da nave e tal. Yeah. Ok. Para lá. E como a gente consegue identificar isso? Não sei. Não faço ideia. Compli. Ok. Esses bichinhos são muito chatos. Temos que ir confrontar. Temos que entrar lá. Temos que ir lá para cima, de alguma forma. Ok. Ok. E essa música está bacana, hein? Exato. Ok. Ah! Boa! Okay. Estão todos mortos! Agora o que é que nós fazemos para entrar aqui? Tem que haver uma entrada, certo? Olha, tem aqui uma alavanca, Feno. Tem aqui uma alavanca. É? Se calhar tem todos os lados, será isso? Ah, yeah, exato. Exato. Okay, então vamos ativá-las todas. Exato. Ativei essa. E esta música? Droga. Quer dizer, eu vou ignorar simplesmente os soldados. Ok, desativar. Vou puxar a alavanca.
É mesmo. Acho que é o melhor fazer. Uma delas já está desativada, Venom. Falta mais ativar a outra aqui, só vou ignorá-los. É o melhor a fazer, eu acho, porque eles parece que não param de spawnar. Ok. Nice. Ativei outra. Falta mais aqui esta. Ok. Ótimo, falta um, acho eu. Eu estou vendo, eu consigo cheirar. Vai, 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 vai. Cheira, corta. Ah, não, ele está-me a matar. Eu não consigo. Ai, eu não vou lhe ativar, meu. Não, já está. Ativaste? Aham. Ativou-a. Agora isso deve estar aberto aí no meio. Abriu, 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 filho. Exato, bora lá, bora lá. É para ir lá para cima, eu acho. É para ir para a nave espacial. Ok, isto é um baú aqui. Oh, isto é... Encontrei a arma do Ivoren. Nice. Boa. Isto é impressionante. Mas agora estás preso aqui. Estás a 6 semanas da Terra. Venom, acho que eles vão matar a Terra. Vão destruir a Terra. Vou destruir. Yup. Porque matar era complicado, mas vão destruir a Terra. Ok. Vamos acabar com o produtor. Eles vão matar o Red, acho eu, que era aquele rei que nos ajudou. Sim. Não. Olha, abriu ali. Ok. Bora, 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 bora. Vamos só avançar por aqui. No entanto, eu acho que vamos terminar por aqui, pessoal. No próximo episódio vai ser, acho eu, o confronto final. Eu não tenho a certeza, mas acho que sim. Portanto, já sabes, Maga, eu gostei com a testa. Era muito importante contar convosco nesta série filme. Era demais mesmo. E é... Muito obrigado pela vossa companhia, muito obrigado ao Venom por estar aqui, é sempre demais. Oh, eu que agradeço, sempre demais, e agradeço também ao pessoal que deixa aí o seu like, que é muito importante. Exato. Muito obrigado pela vossa companhia, pessoal. Um abraço. E até ao próximo.